Vejam que a recomendação do Allan Kardec de fortalecer o vínculo com o anjo da guarda parte também dessa iniciativa do médium em não se deixar enganar, como quem diz bem claramente: Eu já percebi qual é a sua e por mais que você insista, você não vai me enganar. Pelo conjunto da obra, pelos detalhes que o médium ele pôde perceber naquela comunicação escrita, ele chega à conclusão da suspeita. Os indícios são suspeitos. E essa postura de quem está em guarda já é um preservativo, porque afinal de contas o espírito em algum momento ele irá desistir, porque afinal de contas ele percebe que você está ali atento a estes detalhes e que não vai se deixar enganar assim com tanta facilidade. Então, essa postura de quem encontra-se atento é uma postura importante porque você deixa claro para o espírito que se comunica de que tudo o que ele diz passa por uma avaliação, de maneira que você não aceita aquilo cegamente. Essa postura intelectual, ela é importante porque demonstra uma sagacidade. Essa sagacidade se constitui para o espírito uma verdadeira barreira, um obstáculo que eventualmente fará com que ele desista. Então essa postura atenta, vigilante, criteriosa, colocar-se dessa maneira em nada traz Prejuízo, muito pelo contrário, nos previne.